Boa noite a todos os presentes. A gente normalmente não faz apresentação antes dos concertos aqui, não tem muita fala, mas a ocasião de hoje é bastante especial. Então a gente abriu uma exceção e vai fazer uma abertura um pouco para contextualizar vocês do que vai ocorrer aqui hoje, tá? Bom, meu nome é Alessandra Costa, eu sou diretora executiva da Sustenidos, que é a organização social gestora aqui do Teatro Municipal. A gente hoje, com muito orgulho, apresenta o concerto dos vencedores da segunda edição do concurso de canto lírico Joaquina Lapinha, que é uma ação afirmativa promovida pela Sustenidos por meio dos contratos de gestão do Complexo Teatro Municipal de São Paulo e do Conservatório de Tatuí. Esse é o primeiro concurso brasileiro exclusivo para cantores negros e indígenas, com a maior premiação do gênero no país. Além dos prêmios em dinheiro, o concurso prevê que os primeiros colocados das categorias voz masculina e voz feminina participarão da temporada lírica 2024 do Teatro Municipal de São Paulo. Já os segundos colocados e o vencedor da categoria jovem solista se apresentarão na temporada 2024 do Teatro Procópio Ferreira, que fica no Conservatório de Tatuí. O nome desse concurso homenageia a primeira atriz e cantora lírica brasileira e negra a ganhar destaque internacional, Joaquina Maria da Conceição Lapa, a Joaquina Lapinha, considerada uma referência feminina na cena lírica e uma das primeiras mulheres a receber autorização para participar de espetáculos públicos em Portugal. Apesar do reconhecimento que ela obteve como cantora no cenário artístico luso-brasileiro entre os fins do século XVIII e início do XIX, alguns autores apontam que a Joaquina Lapinha precisou recorrer a cosméticos para clarear a pele nas apresentações na Europa. Lamentavelmente, transcorridos alguns séculos, ainda se vê nos dias de hoje um cenário no qual cantores e cantoras pretos, pardos e indígenas enfrentam as mais absurdas adversidades para conquistar o espaço mais do que merecido na cena lírica. Não só devido ao preconceito escancarado, mas também à própria dificuldade de acessar uma formação que é custosa e ainda muito elitista. Os nomes dos prêmios concedidos aos vencedores do concurso homenageiam o brilho e a persistência de alguns desses artistas. Esse concurso reafirma o compromisso da Sustenidos com o fomento à diversidade, pauta fundamental que perpassa todos os programas sob a nossa gestão. A presença em posições de destaque de artistas negros, indígenas, mulheres e outros grupos historicamente marginalizados é uma diretriz programática que vem se consolidando ao longo das três últimas temporadas do Teatro Municipal de São Paulo. Nós agradecemos imensamente aos cantores e cantoras que se inscreveram e aos semifinalistas que vieram do Espírito Santo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, Bahia, Pernambuco, Goiás e Distrito Federal, que nós tivemos o prazer de encontrar e ouvir na semifinal do Conservatório de Tatuí e na final. Nós agradecemos ainda ao nosso vibrante júri, composto por Michel de Souza, Marcos Aragone, Juliana Santos e Edna de Oliveira, e presidido por Mary Oliveira, que foi uma grande parceira na concepção e implantação deste projeto. Então, eu queria, por favor, pedir que vocês aplaudissem o júri, e eu vou chamar ao palco a Mary Oliveira para dizer algumas palavras. Boa noite. Obrigada, Alessandra. É um prazer e sempre uma emoção muito grande. E eu divido aqui com os meus companheiros de júri essa honra. Um dos efeitos mais cruéis da mitologia das raças é confundir e atomizar o grupo dos oprimidos. E isso os impede de se organizar e defender seus interesses. Esse concurso é uma ação afirmativa. E nessa segunda edição, que leva o nome dessa mulher apagada pela história do racismo, e qualquer outra diva da ópera ou do teatro, teria muitas obras plásticas dedicadas a perpetuar sua imagem. Mas Lapinha, a despeito do seu talento e do seu alto nível performático, não o tem.
Essa nossa agenda histórica precisa mudar. É preciso modificar isso e levar ações a cabo em projetos dessa natureza. É uma necessidade urgente. Valorizar a produção artística brasileira, demonstrando a capacidade técnica do artista negro brasileiro na execução de obras do repertório universal, contribui para não somente ampliar o acesso e a fruição de bens a serviços artísticos culturais em âmbito nacional, mas inspira nossos jovens, nossas crianças, nossos adolescentes a seguirem o mesmo caminho, dando a eles pertencimento, identidade cidadã e visibilidade. Me perguntaram quando as ações afirmativas devem cessar. E eu respondo, 400 anos me parece um tempo razoável. Foi o tempo que esse país escravizou. Toda a instituição artística desse país pode agir com equidade, pode se tornar um antirracista na prática e, por favor, chega de discursos. É necessário prática. Chega de audições marcadas. Tenhamos brios. Meus bravos a cada um dos cantores pretos, pardos e indígenas deste país, que resistem e posicionam-se para usufruir dos seus lugares de direito. Meus agradecimentos especiais aos grandes profissionais que compuseram comigo o júri dessa segunda edição. Doutora Edna de Oliveira, soprano, por gentileza. Pianista Marcos Aragone, por gentileza. E aos nossos dois colegas que não podem estar aqui hoje, mas que merecem essa salva de palmas e esse carinho por acolherem, por abraçarem a causa, por lutarem por ela, Michel de Souza, barítono, e Juliana Santos, diretora cênica. É uma honra para mim, trabalhadora de cultura, compor o júri de um concurso dessa natureza e me orgulho de uma maneira que não há tamanho no meu coração e nem palavras que definam a emoção que preenche a minha mente e meu coração nesse momento. Mas eu agradeço profundamente ao júri, a Sustenidos, ao Conservatório de Tatuí, que dão um exemplo para a promoção da equidade nessa ação. É um orgulho compartilhar esse trabalho com vocês. E nós esperamos sinceramente que todas as instituições desse país deixem de fazer o discurso e passem a praticá-lo. Muito obrigada e tenham todos um bom concerto. Bom, gente, como eu falei, esse resultado e o concerto de hoje são resultado, né, de dois contratos de gestão que a Sustenidos tem, um com o Conservatório de Tatuí e aqui para a gestão do Complexo Teatro Municipal, né? Então, eu gostaria de chamar, com muita alegria, por estar presente aqui pelo segundo ano consecutivo, a Secretária Municipal de Cultura, Aline Torres. Na dúvida, a gente segura. Pronto. Boa noite. Que bonito isso, né? Olha, primeiro eu preciso sempre parabenizar a Alessandra e a Andrea pela gestão, duas mulheres à frente de uma instituição que está gerindo o nosso teatro municipal. E todas as vezes que vemos mulheres à frente de algo, é necessário parabenizá-las. Então, eu queria primeiro saudá-las e eu queria pedir uma salva de palmas para elas, por favor. Em forma do meu agradecimento. Pode levantar, Andréia, também, para o povo te ver. Levanta. Ela não... E também dizer o quanto
Minha colega acabou de fazer um recorte aqui do quanto a gente precisa ainda olhar para trás. Mas hoje, esse movimento, esse concurso, pela segunda vez, ele continua sendo ainda inédito, né, no país. Mas a gente está olhando para frente, a gente está olhando avanços. Nós estamos mudando o cenário da música, da cultura, do Teatro Municipal da cidade de São Paulo. Há pouco tempo, nós colocamos aqui nesse palco um dia histórico. Nós lançamos a Coordenadoria de Políticas Públicas do Funk. Foi, de fato, emocionante ver meninos descalços dançando funk no palco onde Mário de Andrade leu o nosso centenário. Então, depois tivemos o Dia do Samba. E agora nós estamos fazendo um concurso para mostrar o quanto a diversidade da música ela é capaz. Como podemos ter, estar, ocupar todos os espaços da sociedade, atingir a todos os níveis de cultura e todas as suas adversidades. É essa a nossa missão. Essa missão da gestão do prefeito Ricardo Nunes, essa é a missão da Sustenidos, essa é a missão da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo. Mostrar o quanto é possível, de fato, mudar a cara da cidade, empoderar. A gente fala muito de empoderamento, de referência, essas palavras que eu costumo dizer, né, elas são palavras grávidas, mas são os atos, são as mudanças, os pequenos atos diários que fazem as grandes mudanças. Então, eu quero parabenizar a todas as pessoas que participaram desse concurso, que conseguiram, já por serem cantores dentro da música lírica, da música clássica, de estar dentro de um contexto totalmente diferente para as pessoas negras, indígenas e pardas, elas conseguiram passar pelas suas próprias adversidades. Porque, com certeza, não tinha ninguém do lado delas, fazendo isso que elas estão fazendo hoje. Então, só por isso, elas já são ganhadoras. E parabenizar os nossos jurados, que tiveram uma missão honrosa de conseguir ali fazer a escolha desses profissionais e músicos incríveis. Então, parabéns para nós e para as famílias que estão aqui para prestigiar os seus colegas, familiares e amigos, para a gente ter, de fato, não só um concerto, mas para a gente ter um concerto com cara e voz de gente como a gente. Parabéns para nós. Obrigada. Bom, gente, vamos lá. Então, vou chamar agora ao palco, né, os vencedores e vencedoras do segundo concurso Joaquina Lapinha. O resultado já foi anunciado lá no Conservatório de Tatuí, 18 de novembro. Então, agora não é aquele momento Oscar que a gente fala que o vencedor foi, porque todo mundo já sabe quem foi. Mas, ainda assim, a gente quer chamar, antes do concerto começar, todos eles para que vocês saibam quem é cada um. Então, vamos lá. Acho que já estão ali a postos. Aqui está apertadinho, mas a gente vai conseguir se ajeitar. Então, eu queria primeiro chamar o vencedor da menção honrosa, que é o Carlos Eduardo Santos. Vencedor do prêmio Joaquim Paulo do Espírito Santo, de jovem solista, Samuel Martins. Vencedor do prêmio Joaquim Paulo do Espírito Santo, vencedor do prêmio Estevam Maia Maia, segundo lugar na categoria Voz Masculina, Lucas Timóteo de Mello. A vencedora do prêmio Zaira de Oliveira, segundo lugar na categoria Voz Feminina, Jaiana Gomes Paiva. O vencedor do prêmio, João dos Reis, primeiro lugar na categoria Voz Masculina, Andrei Mira. E a vencedora do prêmio, Maria da Aparecida, primeiro lugar na categoria Voz Feminina, Lorena Pires Adão. Bom, gente, em breve eles vão estar todos aqui cantando com a gente, ao lado da Orquestra Experimental de Repertório, que é comandada pelo maestro Guilherme Rocha, mas que hoje será regida pela maestra convidada Priscila Bonfim. Então, eu desejo um ótimo espetáculo a todos, e eu desejo também que o prazer que a gente vai ter hoje
de escutar esses cantores e cantoras cantando seja compartilhado em muitos palcos do Brasil e do mundo afora. Obrigada, gente. Bom concerto para todos.
Studia il passo, mio figlio, usciamo da queste tenebre. Un senso ignoto nascer mi sento in me.
Chiavar più non sono, ma... che adoro
solo intanto. Andate, andate a consolar. Ed è bel ciglio il pianto, cercate di asciugar. Cercate, cercate, cercate di asciugar. Cercate di asciugar. Quelle che i suoi torti
sospira. Sospiro anch'io. Sibilando
va scorrendo, va scorrendo, verenzando, verenzando, nell'orecchio della gente si introduce destramente, e le teste di cervelli, e le teste di cervelli, fa stordire, fa stordire, fa stordire, fa gonfiar. Alla porta fuori uscendo, lo schiavaccio va crescendo, prende forza poco a poco, collacciatico quello che sempre torno la tempesta, che ne sente la foresta, e fischiando, brontolando, e che farderò celare, alla fin trovo che scoppia, si propaga, si redoppia, e produce un'esplosione, come un colpo di calore, come un colpo di calore, un tremoto temporale, un tremoto temporale, un tumulto generale, che fa l'aria rimbombare, un tremoto temporale, un tremoto temporale, un tumulto generale, che fa l'aria rimbombare. Meschino calunniato, afflitto, calpestato, sotto il pubblico flagello per gran sorte va crepar. Il meschino calunniato, calpestato sotto il pubblico flagello per gran sorte fa crepar. Il meschino calunniato afflitto calpestato sotto il pubblico flagello per gran sorte va crepar. Il meschino calunniato ha finito calpestato sotto il pubblico flagello per gran sorte sotto il pubblico flagello per le sorte va crepar, sotto il pubblico flagello per le sorte va crepar, si va crepar, si va crepar.
può morir. Thank you.
Oh.
Se souverá de ma glória.
come sarà giunto. Che dirà, chi amerà battere fly dalla lontana. Io senza dar risposta me ne starò nascosta. Abrenen ani blaga sa vien mi dien za bo.
Лестница утра ночь денницы. И соиграет яркий день. А я, быть может, я гробницы сойду в таинственную сеть. Сердечный друг, жена не друг, приди, приди, жена. Приди, приди, я твой.
you
так і під, Судбумаю, одніє я тебе вручаю, Вір'є тобою, сльози лю твої засіти, умоляю, falar no meio do programa, aí eu tava assim, falo, quebro o protocolo, não quebro, a gente fica assim na dúvida, né? Quebra, né? Agora já acabou, eu não vou mais quebrar o protocolo, vou só falar. Eu não podia deixar de agradecer a oportunidade de estar aqui nesse evento tão, tão, tão significativo. Esse concurso Joaquina Lapinha, que é de um valor inestimável, e muitíssimo obrigada à direção do concurso, à direção do Teatro Municipal de São Paulo, a Sustenidos, por me fazer o convite, me dar essa honra de estar aqui nessa noite, junto com a Orquestra Experimental de Repertório, que tivemos uma semana incrível, e junto com esses grandes solistas, o meu desejo é que eles tenham uma carreira
linda, promissora pelo Brasil e pelo mundo. E obrigada por vocês estarem aqui conosco, prestigiando essa noite de ópera, que seja a primeira de muitas na vida deles, na vida da orquestra e desse teatro, vida longa à ópera e ao Teatro Municipal de São Paulo. Muito obrigada!